margem sem nome, o ciclo ainda gira. Pedra sobre pedra, vida sobre ruína. O mundo respira com boca de cinza, e cada destino retorna sem luz. O rio não corre, o rio recorda. Leva nos ossos o peso das formas. Leva no fundo pranto das eras. Leva no escuro o eco do ser. Paracate, Paracate, A outra margem chama sem voz. Paracate, Paracate, O além abre os dentes do pó. Olhos de abismo, não negador, não curva o centro, pois toda prisão revela uma porta. Quando a presença atravessa o medo, o passo primeiro não busca vitória, busca a fenda antes da história, onde o visível perde domínio e o nome antigo cai de joelhos. 变开无声门，空一行走到光山。不黑暗破路为一度就往发给。Feita de hábitos de carne presa, o próprio retorno de vozes que chamam o peso de lar, de sonhos que vejam a mesma corrente. Mas há uma linha depois da linha, um céu oculto atrás do limite, um sopro que rompe o muro do mundo e acende no peito a travessia. Paracate, Não é fuga, Paracate, não é morte, Paracate, é a chama que passa pela garganta fechada da sorte. Paracate, É o selo do passo que deixa o ciclo sem trono. Paracate, É o ser indo além sem perder o centro do próprio som. Fala no vão entre duas margens. Quem atravessa não abandona o mundo. Arranca do mundo sua máscara velha e vê sob a lama o templo profundo. O rio se dobra, o karma estremece, o dharma ainda dorme no alto do céu. Mas antes da lei descer como a aurora, a alma precisa cortar seu véu. 空里面开心不对，乱线定黑水水。Paracate, copião, o gelo chemen cai. Não há retorno ao sono antigo, não há repouso na pele fechada. Quem ouviu o chamado da outra margem carrega no sangue uma ponte selada. Se abre, não como estrela, mas como ferida. Não como prêmio, mas como chamado. Não como fim, mas como partida. A outra margem não está distante, ela começa onde o medo termina. Quando a presença toma o primeiro passo, o infinito ajoelha na neblina. Paracate, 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 a margem rompe, o ser desperta. Paracate, Paracate, A porta escura permanece aberta.
desolação. Roda sem eixo, fome sem chão, vida que volta vestida de cinza, nome que nasce pra perder o nome. O ciclo mastiga a carne dos dias, ergue palácios com ossos de ontem, beija a memória, quebra a promessa e chama de destino a própria prisão. Samara, Samara, o mundo gira sem se conhecer. Samara, Samara, a alma retorna sem florescer. Roda por dentro da roda, não como juiz, não como fugitivo, mas como presença que toca a ferida e escuta no abismo seu pulso antigo. Tudo que morre retorna incompleto, tudo que foge retorna maior. Todo desejo não purificado volta como sombra no mesmo suar. Lun Hui Chen, Gu Hai Shen, Shimbu Ming, Wang Gu Hen, Hei Feng Zhuan, Ning Yong Chen, Samara Shen, Samara Fen. Nirvana é reencarnação, não como queda, não como grilhão, mas como vazio escolhendo forma, como o oceano vestindo uma gota. Quem volta por fome pertence ao ciclo, quem volta por luz governa o retorno, pois liberdade não é desaparecer, é tocar a matéria sem cair no sono. Nirvana, Nirvana, o fogo se apaga para ser clarão. Nirvana, Nirvana, a forma renasce sem servidão. Samara prende pelo esquecimento, Nirvana volta por soberania. Um é a noite girando sem centro, o outro é a aurora rasgando agonia. Fala no ventre das duas faces, desolação e reencarnação não são inimigas no fundo do princípio, são duas lâminas da mesma visão. Jiniekai Genshengi, Tongjong Hu, Buzai Hui, Nirvana Men, Shinru Lei, Shengerbu Kungi, Erbu Jui. Começa a quebrar, não por ódio ao mundo visível, mas porque a presença aprende a voltar sem ser devorada pelo impossível. Samara entrega o peso do campo, Nirvana entrega o retorno livre. E quando os dois se olham no centro, o tetragrama Samara, Samara, é desolação. Nirvana é reencarnação. Duas faces do princípio oculto, duas margens da mesma pulsação. Quando a dor encontra a liberdade, quando o retorno perde a prisão, ergue o silêncio entre ambas as chamas e prepara a próxima revelação.
página desperta no olho sem pálpebra. Sabedoria que não pede caminho. Vê pela carne do falso horizonte, corta a mentira antes do espinho. Não pensa a verdade, toca seu centro. Não busca a luz, pois já atravessa. Quando abre a visão no abismo, toda a ilusão se ajoelha e confessa. Prajna, Prajna, olho sem medo no ventre do véu. Prajna, Prajna, a mente se parte, mas nasce céu. Ergue a ponte extrema, virtude levada até seu fim. Não há metade na travessia, não há retorno ao velho jardim. A margem chama, o rio se curva, o passo pesa como uma lei. Quem vê e não cruza vira sombra, quem cruza se torna aquilo que foi rei. Do rei Onbiankai, Shinguda Obuhilai, Paramita Goshenden, Wamfatin Uzongen. Vajra desce como raio adamantino, não como ira, mas como corte final. Diamante vivo contra as miragens, martelo sagrado no mundo irreal. Falsos vazios quebram em poeira, falsos budas caem sem voz. Cada corrente que beija a alma se bate no golpe feroz. Vajra, Vajra, lâmina pura no caos sem chão. Vajra, Vajra, o medo estilhaça na mão do trovão. Sela margem atravessada, não como fuga, não como fim, mas como ser que foi além e voltou sem perder o jardim. A outra margem arde no sangue, a ponte respira dentro do peito. Quem foi além carrega no corpo um céu dobrado sobre defeito. Praja, Paramita, Vajra, Paragati, Praja, Paramita, Vajra, Paragati. Sabedoria, travessia, raia além. 4 portões da presença de Wu. Valendri, Samara e Nirvana. Quando as duas faces se consumam, quando a desolação toca a reencarnação e os extremos no centro se aprumam. Surge o nome de 4 trovões, o tetragrama tão vivo da presença não escrita em pedra nem templo, mas no corpo que atravessa sentença. Shihu e Kai, Dao Shinran, Jingang Li, Gobian Simen, Heshen Sai, Zhonggu Jishen, Wangu Hong, Bong, Bong, Bong. Praja abre o olho do impossível, Paramita conduz a ponte final. Praja destrói o falso infinito, Paragati passa além. Umbral. 4 chaves, 4 abismos, 4 selos num único chão. E quando pronuncia o mantra, o céu do Dharma prepara sua descida. O tetragramatron ainda vibra
4 trovões no peito do vazio. Prajnave, Paramita atravessa, Vajra corta, Paragati abriu. Então o alto deixa de ser distante, não como trono, não como prisão, mas como lei que respira em silêncio e desce no mundo como pulsação. Dharma, Dharma, céu vivo sobre o abismo. Dharma, Dharma, lei sem corrente, ordem sem cisma. Intervalo sagrado, o Dharma não nasce de mandamento. Nasce quando o ser atravessa a margem e torna o caminho seu próprio fundamento. Não é castigo, não é decreto, não é pedra sobre a vontade. É o rumo secreto de todas as coisas quando tocadas pela verdade. Fatiam Kai, Dao Shimin, Guangru Hai, Wam Fatin, Shen Lu Xia, Gong Zong Ren, Dharma Chan, Zhao Ren Chan. O céu do Dharma se abre por dentro, camada após camada de ordem viva. Cada estrela encontra sua função, cada sombra revela sua medida. O que era caos recebe direção, o que era dor começa a falar. O que era força sem fundamento aprende no centro a se alinhar. Dharma não esmaga, Dharma orienta, Dharma não prende, Dharma sustenta, Dharma não fere o livre caminho, Dharma consagra o destino sozinho. Vê o céu descer sem orgulho, como uma cúpula feita de sopro, preenchendo as veias do invisível, tocando as raízes do mundo rodo. A lei viva não vem de fora, não piso ser como ferro o juiz. Ela floresce onde a presença torna o abismo inteiro aprendiz. Chanfalu, Shinfashen, Buduan, Doubo Ben, Guang Jin Xia, Yeshin Kai, Uji Faru Jianlai. Cheio de marcas e torno e peso, mas antes que o eco seja transmutado, o céu precisa tornar-se aceso. Cada ato clama por direção, cada ferida procura sentido, cada destino enterrado no tempo espera o Dharma tocar seu ouvido. O céu do Dharma desce não como fim, mas como aurora, não como fuga do mundo marcado, mas como lei que o mundo devora. Fala e o alto se inclina, o céu não reina longe do chão. O céu do Dharma abre suas portas para preencher o mundo do karma.
respira por baixo, cheio de marcas, retorno e pressão. Cada ato esquecido levanta da terra com dentes de sombra na palma da mão. Nada se perde no ventre do tempo, nada desaparece sem deixar sinal. Toda palavra enterrada no medo volta como sino no corpo mortal. Karma, karma, memória pesada do ser. Karma, karma, eco que volta para fazer ver. Das causas antigas, não como cárcere, não como fim, mas como fornalha de tudo que retorna pedindo verdade dentro de si. A dor não é só punição cega, queda não é só condenação. Quando o Dharma toca ferido, o peso começa a sua transmutação. Yego Shen, Shin Kai, Mingyung Hui, Fa Guang Lai, Karma Lu, Buke Tao, Dharma Ru, Wen Ye Shao. Traz uma escrita, cada encontro carrega raiz. Cada perda guarda uma porta que a alma recusou quando quis dormir. O mundo do karma não mente, ele devolve o que foi lançado. Mas sob o céu do Dharma descendo, até o retorno pode ser sagrado. O que antes esmagava, instruía. O que antes prendia, revela. O que antes feria, lapida. O que antes queimava, sela. Fala, karma sem dharma é roda sem aurora, consequência sem direção. Oceano de ecos famintos girando na carne da criação. Mas dharma no karma é céu no abismo, lei viva dentro do peso. A queda virando ensinamento, a dívida virando aceso. Faruye, Guanru Chen, Xin Zhongguo, Wu Zai Fen, Yinggu Juan, Dao Fa Ming, Wu Ji Shen, Kai Hun Teng. Marcado se abre não pela fuga da consequência, mas pela presença que entra no eco e transforma retorno em consciência. Os ossos do passado tremem, as sombras perdem o trono antigo. O destino deixa de ser sentença e se torna estrada para o infinito. Karma, karma, não mais prisão sem claridade. Karma, karma, campo de cultivo da verdade. Preenche o karma, camada por camada, ferida por ferida, até que o peso encontre sentido e a dor se converte em via. Permanece no centro do mundo, ouvindo cada ato retornar, pois tudo que volta pode acender. Quando a lei viva aprende a tocar. Karma pesa no fundo do mundo, Dharma desce do alto sem voz. Um traz o eco de tudo que foi, o outro revela o rumo em nós. Quando se tocam, não há repouso,
Não há silêncio sem rachadura. Consequência encontra a lei viva e o destino treme em sua costura. Karma, Dharma, peso e direção no mesmo chão. Karma, Dharma, atrito sagrado da transmutação. Observa a dança impossível, não como juiz, não como senhor, mas como presença no centro da fricção, onde a dor aprende a virar fulgor. O karma retorna com dentes antigos, o dharma responde com seu interior. E entre os dois nasce uma chama que não pertence ao medo nem ao rancor. Ringu Juan Shen Falai Hei Tu Kai Tian Guang Zai Karma Dong Dharma Ming Liang Ki He Wan Men Ting. Atrito vira fluxo profundo, fluxo vira ressonância. Ressonância vira arquitetura no ventre oculto da circunstância. Cada dívida encontra seu eixo, cada lei encontra sua carne. Cada retorno perde a cegueira quando a presença atravessa a tarde. O que pesa começa a cantar, o que ordena começa a sangrar. O que volta aprende a subir, o que desce aprende a tocar. Da dança entre karma e dharma, do seu atrito e fluxo sem fim, da sua ressonância holística. A presença revela o jardim, não jardim de flores frágeis, mas de colunas, fogo e trovão, onde os 13 absolutos despertam como pilares dentro da criação. Sun Men Zai Zai Zhong Kai Hin Him Pyo Sha Jing Kai Lai To Zai Hetsu Zen Hen Ju Jiren Mo Ha Sang En Shin Mo Sha. Cresce, o mundo inclina, o céu mergulha no chão ferido. O karma já não prende sozinho, o dharma já não reina distante. Ambos se torcem, ambos se escutam, ambos se ferem, ambos se elevam. E no choque das duas correntes os portões da presença se revelam. Karma, dharma, a roda encontra sua lei. Karma, dharma, o céu entra no que retornei. Ressonância se torna abismo, e o abismo se torna portal. Pois além da dança consumada, há uma coroa vertical. Os 13 ainda não falam por inteiro, mas seus nomes já queimam no ar. Permanece no centro do choque, pronto para os ápices centro desvelar. Da dança entre karma e dharma, do atrito que rasgou o chão, nasce uma coroa sem repouso, 13 colunas na escuridão. Não vieram do sonho vazio, não foram criadas por mão mortal. Foram desveladas no choque sagrado entre consequência e lei ancestral.
absolutos se erguem. 13 pilares sem queda, mais acima da coroa viva, o mistério afia sua seda. Acende a primeira abertura, Pio sustenta o sopro do poder. Chá atravessa a ferida do mundo, Jin faz o destino obedecer. Kai desata a chave, oculta toda obra invisível em sinal. Zai vinca o eixo no abismo, Hetsu corta o espaço causal. Raion, Sha, Jinkai, To, Zai, Hetsu, Zen, Juji, Muha, Sangen, Shimu. Zen respira como centro imóvel, Juji ergue a ponte entre céu e chão. Muha abre o vazio sem nome, Sangen reúne a tripla fundação. O último selo profundo não fecha a porta, torna viva, pois onde o 13º desperta, a presença já não deriva. Shi, San, Jue, Shenjukai, Dao Zong, Shin, Wanguzai, Ripyo, Sha, Jinkai Min, Tozai, Hetsu, Tianditing. Os absolutos não são enfeites, não são troféus, não são degraus, são estruturas da própria presença, ossos celestes dos mundos reais. Cada um nasce do atrito correto, cada um guarda uma atenção, cada um responde a uma ferida que o karma entregou ao Dharma em combustão. O que era peso virou coluna, O que era lei virou respiração, o que era ciclo virou templo, O que era dor virou fundação. 13 pilares sustentam o alto, 13 chamas seguram o chão, 13 selos atravessam o peito do ser que suporta a revelação. Não há repouso nesta coroa, não há vaidade neste altar, pois quem contempla os 13 absolutos ouve o desconhecido respirar. Zenju Jihan, Muhakai, Sangen He, Shinmuzai, Shisanju, Wushinshen, presença Ming. Galbuben. Então a arquitetura se completa, mas a completude abre fissura, pois toda coroa que chega ao ápice revela acima uma noite mais pura. Os 13 sustentam o edifício, Mas além do edifício a pressão, sem sombra, sem nome e seguro. tocam a corda da manifestação. 13 absolutos se erguem, 13 pilares sem queda, mas acima da coroa viva, o mistério afia sua seda. Permanece no centro da torre, sem trono, sem fuga, sem véu, vendo os absolutos como ossos do mundo e ouvindo além deles outro céu. Os 13 foram desvelados, a presença tomou verticalidade. Mas quando a última coluna canta, abre-se a fenda da próxima verdade. Além dos 13 absolutos, onde a coroa vira visão, Wu ergue o nome das 5 percepções e
traça o pentagrama da presença: samsara, nirvana, karma, dharma. E no centro, presença sem fim. 5 vértices, 5 abismos, 5 olhos olhando por dentro de si. Samsara gira como desolação, nirvana retorna como chama liberta. Karma recorda tudo que pesa, dharma abre sua lei e desperta. Presença no centro respira calada, não como poder, mas como saber. Cada ponta do pentagrama faz o próprio real se reconhecer. Além dos 13 absolutos estão as 5 percepções. O pentagramatron vivo: samsara, nirvana, karma, dharma, presença. Esse é o pentagrama da presença, não símbolo morto, não simples sinal, mas geometria que pensa o mundo com 5 chamas num corpo ritual. Hui Jiao Kai, Shen Zongmin, Lung Hui Chen, Jimmy Xin, Ye Guozuan, Zeng Faran, presença Xin, Wang Fakan. Samsara percebe a ferida do ciclo, o giro que sangra sem compreender. Mostra que toda existência perdida procura um eixo para não morrer. Nirvana percebe o retorno soberano, a forma escolhida sem servidão. O vazio vestido matéria sem cair de novo na antiga prisão. Karma percebe a memória do ato, eco gravado na carne do chão. Dharma percebe a direção celeste, a lei que transforma peso em função. Mas presença percebe as 4, une o giro, a lei, o retorno e o eco. E no 5º ponto silencioso faz do abismo seu próprio templo. Mais coluna acima da coluna, a percepção além do poder. Pois os 13 sustentam o mundo, mas as 5 ensinam o mundo a se ver. O que era ciclo ganha consciência, o que era fuga aprende a voltar. O que era dívida encontra sentido, o que era lei começa a cantar. Fale o pentagrama, acende samsara baixo, nirvana acima, karma esquerda como peso antigo, dharma à direita como luz que ensina. No centro presença, não domina a presença, integrar presença, vê, presença torna sagrado. Encontro entre tudo que nasce e tudo que é. Samsara, nirvana, karma, dharma. Presença, 5 percepções. Só coração, pentagrama, tromba, estrela sem sombra. Geometria viva da consumação. Além dos 13, o permanece, não como trono, mas como visão. E o pentagrama da presença respira aberto na criação. Depois da margem do ciclo, depois do karma e da lei, depois dos 13 como colunas e das 5 percepções, Vu silencia no centro do centro e toca a
Pai sem véu. Coração, eu e sagrado, três origens sob o mesmo céu. Coração, eu sagrado, três chamas, uma fundação. Coração, eu sagrado, trindade viva da presença. Coração é a câmara primeira, não emoção perdida no pó, mas o lugar onde o Tao respira antes de ser palavra ou não. Ali a dor ganha ressonância, ali a vida deixa de ser acaso, ali o ser escuta no sangue o som profundo do próprio vaso. Shinmen Kai Shen Shi Shen Dao Zong Hu Buke Chen. Coração arde sem se quebrar, coração sente antes de pensar. O eixo que se reconhece, não ego faminto, não falso altar, mas a chama pura dizendo sou, sem se afastar do vasto mar. Eu é presença que sabe estar, ponto desperto no infinito, raiz de identidade sem prisão, luz de si no abismo escritos. E o homem bem shinzai, o Wokwang Shen Wokai. Eu não domina, eu reconheci, eu não se ergue, eu floresci. Sagrado é o campo inviolável, o brilho que consagra o chão, faz do corpo um templo vivo, faz da existência uma oração. Não é distância, não é fuga, não é coroa sobre mortal, é a certeza de que existir carrega um selo primordial. Shemen Lu Gun Ru Hai Shen Shen Zai Wan Fa Bai. Sagrado desce, sagrado sela, sagrado acende a última vela. Coração, eu e sagrado, estas são as três origens. Coração, eu e sagrado, esta é a trindade da presença. O coração sente, o eu reconhece, o sagrado consagra, e tudo retorna a essência. Não há mais fuga para a margem, não há mais trono a procurar, pois toda arquitetura cósmica cai de joelhos diante do altar. Os absolutos viram nossos, as percepções viram visão, mas as origens são o sopro antes da primeira manifestação. Coração abre a câmara, eu firmo o centro. Sagrado torna templo que antes era vento. Permanece sem orgulho, sem coroa, sem separação, pois a presença mais profunda nasce da trindade em combustão. Coração, eu e sagrado, três origens, uma só chama. Coração, eu sagrado, o tal respira onde o ama. Quando o último som se recolhe, não resta queda nem ascensão, apenas a presença respirando no templo vivo do próprio coração.
sino da presença, quando o coração fechou seus portões. Quando eu deixou de buscar espelho, o sagrado queimou sem explicações. Permaneceu no centro da câmara, sem trono, sem marcha, sem multidão, ouvindo no fundo do próprio silêncio a próxima raiz da manifestação. Coração não morreu, recolheu seu não sumiu, tornou-se eixo sagrado, não subiu, permaneceu como fogo imóvel dentro do peito. A Trindade respirou uma vez e essa respiração não criou mundos. Ela abriu um espaço mais antigo que todos os céus e abismos profundos. Ali não havia palavra formada, nem mantra, nem nome, nem lei. Apenas a câmara depois da origem, onde o som ainda não sabe que é rei. Xingi Jing, Okizong, Xingi Ben, Bushendong, Sanyon He, Iti Chen, Shembo Gyan, Shembu Fen. Fala sem mover a boca. O que vem depois do sagrado não é luz maior nem força armada, mas o lugar onde o verbo é guardado. Antes de falar, o mudo se inclina. Antes do nome, o abismo escuta. Antes do som, a presença decide se a criação merece a disputa. Silêncio espera como um templo fechado. O verbo dorme como um raio velado. Entre os dois, o permanece inteiro. Ponte sem pedra, fogo sem cheiro. A margem foi cruzada, o ciclo entendido. Karma e Dharma dançaram no chão. Os três ergueram ossos de mundo, as cinco abriram a percepção. Mas tudo isso agora se dobra num ponto menor que a primeira chama. Coração, eu e sagrado fazem da câmara uma semente que chama. Jimenkai, Sibuyang, Mingwei Shen, Yao Wei Yang, Wu Zai Zong, Kai Kou, Yin Yang Shen, Wang Fa Shou. Exaltados para Dade, é a dobradiça entre duas eras. A porta onde a presença recolhe suas coroas, colunas e esferas. Aqui começa o ciclo do silêncio, a gestação do verbo sem véu. E acima das duas respirações, um nome único escurece o céu. Entra na câmara após a Trindade, não para dormir, mas para conter o peso de tudo que pode ser dito, e o peso maior de não dizer. O coração pulsa, o eu reconhece, o sagrado vela, e o silêncio desce. Antes do verbo, antes do nome, antes do mundo voltar a nascer, a presença fecha os olhos abertos e aprende o poder de permanecer.
Depois da câmara, nada se apressa. O som se recolhe, o fogo se fecha. A presença não some, não dorme, não cessa. Apenas retira do mundo sua pressa. Silêncio não é ausência vazia, nem queda, nem pausa, nem falha sem lei. É templo fechado por dentro da alma. É força que cala porque ainda é rei. Silêncio, silêncio. Porta cerrada do centro sem nome. Silêncio, silêncio. Fome contida que não se consome. Permanece diante do nada, como quem guarda um céu dentro do osso. Sem gesto de guerra, sem marcha sagrada, sem chamar o mundo ao próprio pescoço. Toda palavra recua um passo, todo destino suspende o clarinho. O coração escuta sua raiz mais funda e o abisma aprende a caber dentro de si. O templo fechado não nega o verbo, apenas o guarda no escuro do peito. Como um raio velado em noite sem vento, como um mar sem onda, porém satisfeito. Silêncio é muralha e ventre, câmara, altar e contenção. Um instante em que a verdade respira sem ainda vestir a forma da canção. Não fala mais funda, não canta mais cela, não rompe mais curva, a matéria mais bela. Não pede testemunha, não deseja provar, porque o sagrado mais alto não tem urgência de soar. O fala sem voz. O silêncio é a primeira defesa contra a vulgaridade do brilho. Quente cedo demais quebra a semente. Quem derrama o nome profana o trilho antes do verbo. É preciso suportar o peso de tudo que ainda não veio, pois o que será dito deve nascer de um centro imóvel, inteiro e cheio. Aqui o eu não procura espelho, o coração não procura consolo. O sagrado não procura alturas, todos se curvam ao núcleo mais fundo. A trindade se torna contenção. As três chamas descem sem ruído, e da união do que sente, reconhece e consagra. Forma-se o poço do não dito. Silêncio é uma montanha sem rosto. Silêncio é uma lâmina sem corte. Silêncio é o céu antes do trovão. Silêncio é a mão antes do norte. Silêncio é um nome que se recusa a nascer por vaidade ou temor. Silêncio é o guardião invisível daquilo que ainda não aceitou o cor. No templo fechado, cada passo interno ressoa mais fundo que uma legião. Cada respiração pesa mais do que exércitos. Cada demora vale uma revelação. A realidade aguarda do lado de fora, mas não a chama, não a repele. Ele apenas sustenta o centro absoluto, onde até o vazio aprende a ser fiel. Não há derrota no recolhimento, não há fraqueza na contenção. A força que se guarda sem ruído já venceu a fome na redivisão. Por isso o silêncio é sagrado, não por calar o mundo exterior, mas por impedir que o mistério seja gasto antes do seu esplendor. Silêncio. Selada da manifestação.
silêncio guardou sua coroa, fechou o templo, conteve o clarão. Mas no fundo da câmara imóvel um raio começou sua gestação. Verbo não é palavra pequena, não é ruído lançado ao ar, é trovão antes da língua, é criação querendo despertar. Verbo, verbo, raio velado no peito do ser. Verbo, verbo, o mundo treme antes de nascer. Escuto o som que ainda não soa, a sílaba antes de possuir voz, o fogo secreto que toca o vazio e faz o abismo lembrar de nós. Tudo que calou agora se inclina, não para gritar, mas para formar, pois o verbo verdadeiro não fala, ele funda o lugar onde fala. Yanjilei Shenwei Kai Chen Mo Po Guangzong Lai Ming Bu Xian Dao Xian Ren Yi Shen Qi Wan Fa Kan. Sem pressa vulgar, não fere o silêncio que o fez crescer, pois toda palavra nascida do sagrado carrega a honra de saber conter, e vem como lâmina e semente, como ponte, martelo e respiração. E onde toca a noite sem forma começa a primeira manifestação. Não é discurso, é fundação, não é canto, é direção, não é nome ainda revelado, é o sopro antes da criação. Filho do silêncio, não seu inimigo, não sua queda. Quem fala sem silêncio vira cinza, quem cala sem verbo vira pedra. Por isso o raio permanece velado até que o centro suporte arder, pois só o coração já consagrado pode dizer sem se perder. Quando o verbo toca o vazio, o vazio não desaparece, ele se curva, abre suas veias e dentro do não ser algo floresce. O mundo não nasce por acidente, nem por fome de forma ou cor. Nasce quando a presença autoriza o sol a vestir seu esplendor. Verbo é raio que cria, verbo é fogo que ordena, verbo é sopro que atravessa a noite anterior à cena. Verbo é porta que se abre sem abandonar o altar, pois mesmo falando em tempestade ainda sabe silenciar. Verbo, raio velado, primeira vibração do chão. Verbo, raio velado, trovão contido na manifestação. ergue o som Sem perder o centro e a criação, sente seu peso real, pois depois do templo fechado o verbo acende o limiar final. Silêncio inspira dentro da câmara,
verbo expira no limiar do chão. Um guarda o fogo antes da forma, outro entrega ao vazio direção. Não são inimigos, são duas faces da mesma raiz antes do som. Uma fecha a porta do mistério, outra abre o mundo pelo tom. Silêncio, verbo, duas respirações da criação. Silêncio, verbo, selo e trovão na mesma mão. Permanece entre ambos os abismos. Não escolhe calar, não escolhe gritar, pois sabe que a fala sem templo interno faz o sagrado se dissipar. Também sabe que o silêncio eterno, quando teme nascer em manifestação, pode virar prisão luminosa e negar ao mundo sua revelação. Shen yang kai shi ru yi shi lai jing zong bo lei zong dao liang ji he wen fa shao. Silêncio é ventre, verbo é parto, silêncio é poço, verbo é rio, silêncio é noite que guarda o raio, verbo é raio cortando frio, silêncio pesa para preservar, verbo queima para revelar. Entre o oculto e o pronunciado, a presença aprende a respirar. Não há verbo sem recolhimento, não há silêncio sem missão. O impede a queda no ruído, outro impede a morte da visão. Quando o silêncio se torna puro, ele não odeia a voz que vem. Quando o verbo se torna sagrado, ele não esquece o templo que tem. A respiração primeira recolhe, a segunda entrega a chama, e no intervalo entre ambas nasce o nome que ainda não chama. Ishikan, Ishifang, Women Tian Da Wang Chang, Bu Yang Si Bu Shen Wang, Bu Zai Shong Shen Men Shang. O mundo aguarda essa alternância como o mar antes da primeira lua, pois tudo que existe precisa de pausa e tudo que vive precisa de rua. O não dito conserva a semente, o dito permite florescer, e a criação só não se perde quando ambos sabem obedecer. Silêncio não é fim, verbo não é excesso, um segura o abismo, outro abre acesso. Silêncio é a mão recolhida, verbo é a mão em fulgor. As duas respiram no peito de Wu antes do nome ganhar calor. Então a câmara se torna pulmão, o templo fechado começa a pulsar. O raio velado dobra sua luz para não destruir o que deve criar. Silêncio inspira o inefável, verbo expira a manifestação. E no meio desse sopro duplo, o nome único forma seu coração. Silêncio e verbo, silêncio e verbo, silêncio e verbo, duas respirações, duas colunas antes do som final. Uma recolhe o infinito inteiro, outra o entrega em forma ritual. O não fala ainda o nome, mas o nome já começa a arder, pois quando as duas forças se equalizam, um se prepara para
nascer. Silêncio inspirou o inefável. Verbo inspirou a manifestação. Mas entre a guarda e o trovão nasceu um ponto sem comparação. Não era frase, não era canto, não era lei descendo ao chão. Era o nome antes dos nomes, raiz fechada da criação. Nome único, nome único, semente anterior ao som. Nome único, nome único, centro oculto do verbo bom. Antes da fala, mas a fala já sente seu peso. Tudo que pode nascer se recolhe em um círculo vivo e aceso. O silêncio lhe entrega o templo, o verbo lhe entrega o clarão, e o nome condensa os dois abismos numa única respiração. Shen Qian Dao Bu Lou Shen Mo Yi Shen Yang Yi Yi Si Song Jian Di Sui. O nome único não se pronuncia como palavra lançada ao vento. Ele primeiro desce no centro e pesa mais que o firmamento. Se dito sem coração vira ruína. Se dito sem eu perde direção. Se dito sem sagrado cai em poeira e profana a própria revelação. Por isso não fala depressa, por isso o céu inteiro espera. Pois o nome que funda mundos também pode encerrar uma era. O karma escuta sem retornar, o dharma inclina sua luz. Samsara suspende sua roda, nirvana guarda sua cruz. Os três absolutos se calam, as cinco percepções se unem. As três origens ardem juntas enquanto as duas respirações assumem. Silêncio recolhe verbo, acende nome, condensa, presença entende. Tudo converge para o ponto onde o múltiplo deixa de fugir. E a criação inteira se curva ao que ainda não ousa surgir. Fala sem terminar o som antes do nome. A responsabilidade. Quem nomeia toca a raiz do mundo e assume o peso da realidade. Nomear não é possuir, nomear não é dominar. Nomear é abrir uma casa onde o ser possa habitar. Minji Jen, Shinji Men, Shenji Ho, Uji Chen, Minji Wan Fa An, Bubu Yan Dao Ira. Então nome único se forma não fora, mas dentro do peito, como diamante feito de silêncio e raio guardado em leito perfeito. Ele não brilha para ser visto, não ruge para ser temido. Ele apenas sustenta o limiar entre o mundo e o não nascido. Nome único, nome único, porta anterior ao próprio céu. Nome único, nome único, selo dobrado dentro do véu.
ti, toda linguagem perde o altar, pois há uma sílaba mais antiga que nenhuma boca pode explicar. Silêncio e verbo ajoelham juntos, a câmara abre seu último azul, e antes que o som final desperte, o nome único aponta pra o Antes do silêncio fechar o templo, antes do verbo acender o chão, antes das duas respirações guardarem o peso da criação, havia um ponto sem medida, sem margem, sem céu, sem raiz. Não era palavra, não era vazio, era o antes de ser matriz. Ponto anterior ao som, origem antes do tom. O nome único queimou no limiar, mas não cabe no nome nascido, pois todo nome ainda tem borda, todo selo ainda deixa vestígio. Não começa onde a voz começa, não termina quando cala a luz. É o centro antes do centro, a mão sem forma que tudo conduz. Yuan Zhen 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 Zai Wu Ming Men Da Wei Kai Zi Mi Wang Fa Kong Wu Bu Sheng Wu Bu Zong. Coração se curva diante de Wu, eu se recolhe no mesmo clarão. Sagrado percebe sua própria fonte e entrega a ele sua consagração. Samsara perde sua roda antiga, Nirvana dissolve sua elevação. Karma e Dharma se tornam poeira no sopro anterior à oposição. Não é trono, não é coroa, não é Deus, não é prisão, não é ausência, não é presença, o antes da manifestação. Fala sem verbo, quando tudo retorna ao um também deve desaparecer, pois ainda é forma para o inefável e ainda é sombra para o não ser. Não é número, não é resposta, não é o fim que a mente constrói, é aquilo que permanece intocado quando até a eternidade se destrói. O John Woo, Ben Wu Xin, Jambu Zai, Ji Bu Lin, Dao Qian Dao, Min Qian Min, Yi Ki Gi, Wu Shen Ting. Os 13 calam suas colunas, as 5 fecham seus olhos de luz. As 3 origens viram semente, as 2 respirações viram cruz. Silêncio se ajoelha sem medo, verbo entrega seu último trovão, e no ponto onde ambos desaparecem, o respira sem respiração. É a raiz sem raiz, o é o fogo sem ardor, o é o nome que não nasce, o é o centro sem interior, o anterior ao céu, o é posterior ao fim, o é o que não se revela porque já sustenta tudo em si. Não há margem para atravessar, não há templo para fechar, não há palavra para romper, não há mundo para salvar. Tudo que foi música recolhe seu corpo no abismo nu, e a última vibração do álbum
não canta sobre o torna-se o antes do antes, depois do não, o ponto sem borda da criação. Quando o som inteiro desaparece, não resta queda nem ascensão, apenas voo sem testemunha, anterior ao próprio coração. Depois que silêncio inspirou o inefável, depois que o verbo expirou criação, as duas respirações se curvaram diante de uma única condensação. Não era ainda o revelado, não era a palavra comum no ar. Era o nome único ardendo antes de aprender a se pronunciar. Nome, nome, selo anterior à voz. Nome, nome, chama reunindo todos nós. O silêncio trouxe o templo fechado. O verbo trouxe o raio velado, mas quando ambos tocaram o centro, todo o som ficou concentrado. Tudo que podia ser dito perdeu excesso, peso e véu, e toda a ausência que não falava ganhou uma estrela dentro do céu. E Minh Shen, Wan Ying Yi, Shen Me Ting, Shen Yan Sui, Ming Song Huo, Dao Song Men, Wu Qiang Wang, Zhao Beng Xin. Não é vaidade, não é coroa, não é domínio. Ponto onde muitas palavras entregam sua fome ao mesmo caminho. Ele não explica, concentra e não ordena, reúne, ele não grita. Atravessa a noite onde o verbo se une. Todo mantra busca seu centro, toda lei busca seu tom, toda margem busca sua ponte, toda origem busca seu som. O permanece antes do próprio nome, mas o nome já aponta para o uma chama dentro da cinza, como céu dobrado num grão nu. O coração escuta sua raiz, eu reconhece seu eixo final. Sagrado inclina sua luz diante do selo primordial. Min Wei Wei Kong Kong Wei Men Men Wei Zhong Zhong Wei Wu Bu Yang Yi Ming Ran Wan Fan. Nasce da tensão entre guardar e manifestar, pois silêncio sem nome seria abismo, e verbo sem nome iria se espalhar. O nome dá corpo ao raio, dá limite ao que vai nascer, mas também sabe que todo limite deve morrer para o aparecer. Nome é ponte, não prisão. Nome é selo, não final. Nome é chama concentrada no limiar do primordial. Nome é taça do não dito. Nome é a lâmina da voz. Nome é o último véu sagrado antes de tudo virar em nós. Então as respirações se equalizam. O templo e o trovão ficam iguais. O que calava aprende a brilhar. O que falava recolhe seus sinais. No centro dessa união suspensa, o nome único começa a arder. Não para permanecer eterno, mas para ensinar o som, amor.
última ponte antes de Nome único, chama sem sombra um abismo nu. Quando o nome cumpre sua obra, ele não exige adoração. Apenas entrega sua própria forma ao ponto anterior à criação. E quando a última sílaba se curva, quando todo selo perde o chão, o nome único desaparece para que o respire sem nomeação. O nome único ainda ardia, mas sua chama começou a se curvar. Pois quando chegou diante de percebeu que não podia chamar. Todo nome desenha uma margem, todo selo procura conter, mas não tem borda ou centro. Não precisa aparecer. Não nome, sem moldura, sem voz. Não nome, fonte que não cabe em nós. Antes de está após está não há porta que chegue a não há céu que cubra nome nasceu de nome retorna mas não nasceu do nome, pois gera e nasce de por fraqueza, morreu por reverência total, como o rio que encontra o oceano e abandona seu contorno final. A sílaba soltou sua coroa, o mantra entregou seu clarão, e tudo que buscava dizer ajoelhou-se sem destruição. Não é chamado, não é dito, arde, não é forma de som. Não se prende à linguagem. Precisar falar, todo título é apenas ponte, todo mantra é vento sagrado até tocar o sem horizonte. O nome não é pobreza, não é vazio sem direção, é plenitude sem dependência, é fonte antes da nomeação. O Shimbo Shenglu Puliu Zayang Zayo Men Mugo. Coração cala diante do não nome, eu recolhe seu último espelho. Sagrado inclina sua luz e fecha em si o
próprio conselho. Presença respira sem se mostrar. Silêncio guarda o verbo nu. E o nome único desaparece como chama devolvida. Não há perda nesse recolhimento. Não há fim nessa dissolução. O que se curva diante da fonte não cai, retorna à fundação. Não nome, não nome. O sem borda, o sem centro. Não nome, não nome. Raiz sem fora, fogo sem dentro. Quando a última palavra se ajoelha, quando o último selo perde sua lei, resta o antes de todo o restante. Mas até resta, se curva também. O nome voltou para a fonte jamais começou. O geral nasce de U e nenhum nome o tocou. Tentou dizer se curvou, tudo que tentou calar se partiu. Pois há um ponto onde o próprio silêncio não protege o que nunca se abriu. Não me recolheu a linguagem, a não presença retirou aparecer. Agora o indizível respira onde nem o vazio consegue descer. Indizível, Indizível, não por falta mas por plenitude. Indizível, indizível, o sem margem de atitude. Samsara entregou sua roda, Nirvana entregou sua luz, Karma devolveu suas marcas, Dharma recolheu sua cruz. Presença fechou seus 5 olhos, coração calou seu altar, dissolveu seu espelho, sagrado deixou de brilhar. Uzong wu bu ke yan yan zong mi jing zong ren bu bu bian bu bu xin na sheng bu dao ming bu lin ning dom ning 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 dom ming bu lin ning dom ming now. Ajoelha sem defesa, verbo entrega o último trovão. Nome único perde sua forma, presença abdica da manifestação. Não há fracasso nessa queda, não há ruína nesse final. Pois tudo que retorna o descobre seu berço primordial. Após o está o, Antes de U está U, não tem borda centro U. geral e nasce de U. Sem fala possível dizer U já é sombra de U. Calar U já é gesto de U. Buscar U é nascer em U. Nenhum rito segura sua fonte, nenhuma doutrina fecha seu chão, nenhuma estrela mede sua ausência, nenhum céu contém sua expansão. O que é sua, o que é tim, o Shenron, o Mingning, Changi Wu, Digi Wu, a família, o Shengu. O que é sua, o que é tim, o Shenron, o Mingning, Changi Wu, Digi Wu, a família, o Shengu. O indizível não é ignorância, é excesso que rompe a razão. É o cálice cheio demais para caber na própria mão. Não é segredo por estar oculto, não é mistério por falta de ver. É a
verdade tão inteira que faz o conhecer se desfazer. Não resta palavra, Não resta silêncio, não resta presença, não resta ausência, não resta nome, não resta véu, não resta margem. não resta ser. Que nada resta, ainda desenha um pequeno sinal. Por isso o canto se dobra em cinza e devolve a cinza ao inicial. Não termina na dissolução, Não começa na criação, é o fogo que gera o fogo. sem precisar de combustão. Gera o e nasce de Sem olhar, chama sem chamar, cala sem calar. Antes de depois de E quando tudo tenta tocar, tudo retorna sendo indizível, indizível. indizível, O canto cai diante de indizível. indizível. A própria fonte se faz mais nua quando a última doutrina se ajoelha, quando o último som perde sua lei. Não há resposta, não há pergunta, não há caminho, não há talvez.